Bom dia! Bem-vindos a mais um vlog. Sexta-feira por aqui. Ai, tá um sol maravilhoso. Cheguei da caminhada, tomei meu café da manhã e agora eu vou dar aquela organizada na casa, né? Vou varrer, passar o aspirador, na verdade, passar um paninho pra ficar bom pro fim de semana. Ah, espero que esse sol fique no fim de semana porque tá muito gostoso. Lá pra dentro já está tudo limpinho. Acabei de passar o pano bem cheirosinho pra deixar a casa bem cheirosa. Ai, gente, como só assim, ó, tira um pozinho, limpa um espelho, faz um negocinho outro, já fica gostoso, né? Parece que a gente fez uma super faxina. Ai, uma delícia. Eu tenho que limpar meu rodapé, mas ai, hoje não. Mas a casinha lá dentro já tá limpa e cheirosa. E eu tô usando esse produtinho aqui, ó. Esse limpador, eu coloquei um pouco de água agora, porque o meu já tava acabando, eu coloquei um pouquinho de água pra dar uma rendida, sabe? Mas ele é bem cheiroso, eu gosto do vermelho também, mas esse azul aqui é azul tropical, é bem cheirosinho. E agora só falta aspirar aqui a sala e a cozinha e passar um paninho também, e hoje eu vou ter finalizado a casa. E enquanto eu trabalho, ó, ó. About the things that we share.
marry me when the lights go out. You know I'll be there. I thought of you, hoping that the ripples would make you notice me, notice me. And now you're here, sunlight on the ripples, somehow you. Casa limpinha, 11 horas, coloquei aqui meu brócolis de molho para fazer uma saladinha pro almoço. Aqui a minha vizinha trouxe espinafre, ai, uma delícia. Eu queria fazer bolinho, mas não vou fazer hoje, mas vou fazer uma saladinha de espinafre com tomate também. Já recolhi roupa e agora eu vou dobrar meus paninhos aqui. Nesse tempo também já vou dobrar minha roupa, que já é bem melhor, né? Ó, o pano eu dobro ele, primeiro vem com essa parte, eu dobro até no meio, daí vem com essa segunda parte também, dessa forma que eu coloco na gaveta. Daí dobrou até no meio, e essa parte aqui, ó, você abre a abinha e coloca dentro. Daí ele fica assim, ó. Vou botar o tripé na câmera e acho que eu consigo gravar melhor pra vocês. Daí é assim que eu guardo na minha gaveta. Até no meio, pego essa aba, até no meio, pego essa, até no meio, pego essa, abro aqui, ó, e trago essa dentro. Passo por cima, parece que vai levar um tempão, mas não, gente, daí assim eu coloco dentro da minha gaveta. Hoje à tarde quero ver se eu organizo aqui esse meu armário, porque aqui no jogo americano tá uma bagunça. A gente organiza, mas sempre tem que estar mexendo, né? Vou montar nossa mesinha. Pra quem ainda não viu, o Xande já colocou a nossa mesa nova. Ai, tão maravilhoso, gente. Maravilhoso. E olha que bonitinho que fica agora. Cabe dois bem certinho. Cabe dois jogo americano. E o almoço, ó, eu fiz na frigideira e é uma massa chamada alau, o que que tem na geladeira. Então, tudo que tem na geladeira você coloca. Daí eu fritei, eu tinha um restinho de carne moída, fritei um pouquinho de calabresa, coloquei macarrão, queijo, creme de leite e brócolis. Gente, que calor que tá aqui. Já almoçamos, lavei toda a louça, fui no correio e agora... voltei, coloquei minha roupinha aqui de ficar em casa de novo, essa blusa do Xande, mas nem parece. Ai, meu Deus. E agora eu vou fazer uma massinha, vou aproveitar, que é uma massa com fermento biológico, porque tá muito sol, tá muito quente, então acho que vai ficar ótimo de fazer. E o Xande pediu, ele tá com muita vontade de comer enroladinho de salsicha, então eu vou fazer. Eu vou tentar não comer, né, pelo menos não comer muito, pra me cuidar por causa do trigo, mas ele quer, então eu vou fazer. Já mostrei essa massa várias vezes aqui, essa massa é bem boa. Aqui na vasilha eu já coloquei um ovo, agora eu vou colocar de 5 a 10 gramas de fermento biológico. Eu coloco cerca de 5 gramas, vão 3 colheres de açúcar, vou dar uma mexidinha nisso. Agora vai 1/4 de xícara de óleo. 1 xícara de leite. O leite ele tem que ser morno ou a temperatura ambiente. Se você usar o leite gelado, ele não combina muito com o fermento biológico, tá? Daí vou mexer bem mexidinho. E agora só falta o sal e o trigo. E agora eu vou começar a colocar o trigo. E o trigo é no máximo... 3 xícaras e meia. Então você vai colocando aos poucos até você ver. Geralmente eu coloco 3 xícaras e a meia xícara que sobra, né, eu uso pra sovar.
Então, eu vou colocar aqui, ó, uma. Nessa hora, eu já coloco o sal, que é mais ou menos meia colher de sopa. Ó, agora eu coloquei um pouquinho de trigo aqui na minha bancada, já limpei bem a bancada, coloquei o trigo e separei a meia xícara de trigo que eu ainda posso usar na massa se precisar. Vou pegar minha massa, colocar aqui e a gente vai começar a sovar. The slow day, the calm, and the night will unfold. I never thought that I would be traveling this road. People keeps missing, the clouds seem to fade. And every occasion I whisper your name. I'm happy to hear that you'll still be around. Depois de sovar, ó, já botei minha massa aqui pra crescer um pouquinho no sol. Vou deixar aqui. Já lavei todos os meus paninhos da semana de limpeza, sabe? De pia, de chão. Já tá aqui secando no sol. E eu vou aproveitar esse sol também, vou dar uma descansadinha enquanto a minha massinha cresce, né? Daí depois eu venho falar com vocês. Porque tá quente. Tá calor ao ponto de querer ficar assim, ó. Igual a ele. Deitadona. E olha a minha massa como cresceu. Que linda que tá. Agora eu vou tirar daqui e vou abrir. Vou cortar as salsichas já pra fazer os enroladinhos. Ó, eu gosto de abrir a massa da largura mais ou menos da salsicha. Daí eu gosto de colocar um pouquinho de orégano assim, acho que fica gostoso. Daí eu venho com a salsicha. A salsicha é crua, tá? Eu só lavo ela mesmo, mas eu não fervo nem nada. Daí eu pego aqui, boto a massinha. Eu faço ela meio de lateral assim, ó, e vou enrolando. Fica essas bordinhas pra fora, não tem problema. E daí eu venho e corto em três pedacinhos. Dá pra fazer ela assim, desse tamanho mesmo, né? Mas eu gosto de fazer assim em três pedacinhos. A parte dobradinha aqui, ó, que tem a massa dobrada, sempre pra baixo na forma. Eu já untei a forma, daí é só ir colocando assim, ó. Ó, gente, daí ficam todos assim, ó. Agora é só se você quiser pincelar um ovo e passar um orégano. Já dá super certo, fica bem gostoso, só levar pro forno. Os meus salgadinhos estão prontos, estão bonitos, gente, parece padaria. Mas aqui, ó, peguei minha misturinha, aqui tem água, álcool e uma tampinha, bem menos que uma tampa, eu acho, de amaciante. E assim, pra finalizar a faxina, eu gosto de colocar nas cortinas, na roupa de cama, nos tapetes, eu amo. Deixa muito cheirinho de que você lavou a roupa agora, sabe? Ah, é tudo de bom. Ai, tá um calor assim. Ai, quando eu fui no correio, tava uma delícia. Eu falei pro Xande, é gostoso porque você vê as pessoas tudo com a casa aberta, com um travesseiro na janela, sabe? Isso é tão bom assim. Deixa eu te mostrar que lindos que ficaram. Vê se não parece de padaria. Olha isso, gente, que coisa mais linda. Eu digo que não vou comer, mas daí fica tão bonito, eu não resisto. Gente, depois da casa limpa, nada melhor do que a gente tomar um bom banho e tirar um tempinho pra gente também, né? Ai, que delícia, que coisa boa. Agora eu quero abrir as caixas que chegaram, que eu peguei lá no correio com vocês, pra te mostrar. A primeira eu já abri, que é uma que veio da editora Pão Diário. Eu uso os devocionais da Pão Diário, né, tanto o devocional Pão Diário quanto o do Spurgeon, os dois são da editora Pão Diário. Então eu já uso, já conheço eles, e eles me mandaram uma cartinha muito fofa, e eles me mandaram um devocional que eu vou contar pra vocês. Ai, eu vou começar a usar e conto pra vocês se eu gosto, provavelmente eu vou gostar, mas ele é Pão Diário Mulheres. Então eu vou usar, eu vou contar pra vocês. Eu acho que vai ter cupom de desconto também. Então assim que eu começar a usar, que eu gostar, daí eu compartilho com vocês, tá? Agora eu quero abrir dois pacotinhos. Esse aqui é da France. Ai, tá tão cheiroso, tão cheiroso. Ai, que fofo. Que coisa mais linda.
Olha, vem uma faixinha de cabelo, a coisa mais linda. Ai, que amor! Veio um saquinho para guardar as coisas da Alice, que eu já vou levar para o hospital. Talvez colocar as roupinhas sujas, algo assim. E veio, eu acho que é uma toalha de banho, também bordado Alice. E olha que lindo bordado, que caprichado! E é uma toalha fralda. Ai, que linda! Franci, muito obrigada. Que coisa mais meiga, mais fofa. Eu vou ver se a Franci tem lojinha e deixo aqui para vocês, tá? Caso ela tenha, porque não veio no papelzinho aqui, não veio. E a última caixinha cheia de amor foi a Lene que mandou. Ela tem uma lojinha no Instagram chamado Mandoca Atelier, vou deixar aqui. E ela, muito fofa, falou comigo, meu Deus amado. E ela falou que ia mandar um trocador para a Alice. Então, ó, deixa eu botar aqui para vocês. Ó, essa aqui é a lojinha dela, tá? É Mandoca Atelier. Lá no Instagram. E ela faz bolsas, faz várias coisas personalizadas. E ela perguntou as cores que eu gostava. Eu achei assim muito carinhosa. Então quero compartilhar com vocês. E ela falou que ia mandar outro presente pra Alice. Ah, não, né? Muito amor. Vamos ver o trocador? Ai, que lindo! Ele é um trocador portátil, né? Pro carro, para saídas assim. Olha o tecido. Eu amo cinza, vocês sabem, né? É uma das minhas cores favoritas. Ai, que demais, olha. E olha que compacto que ele fica. Olha só, parece uma carteira, né? E eu amei também a mistura de cores que ela fez. Eu amei esse cinza. Gente, a câmera tinha acabado a bateria, mas vocês não têm noção do que chegou aqui, do que a Lene mandou. Eu vou lá. Não, e o cheiro? Lenny, que cheiro é esse? Eu vou lá mostrar pro Xande. Quero que ele veja. Olha que amor. Esse é tipo um saquinho personalizado, sabe? Bonitinho, né? E tu tá com a blusa do lado avesso de novo, né? Sempre invento coisa, Olha né? essa toalha, que linda! Toalha fralda. Oh, meu Deus. Daí veio a faixinha combinando com a cor. Que amorzinho. Daí esse aqui é o trocador daquela da Lene do Ateliê Mandoca que eu te falei. Olha que lindo o tecido. Chique, né, essa menina? E o tecido, que lindo. Do que é esse tecido? Parece o nosso sofá. Cara, a gente é muito criativo, né? Vlog, Tudo igual, tá? Mas agora tá preparado para esse? hein? Ai, Jesus. Alexandre, é um roupão. Gente, é um roupão. Alexandre, é um roupão. Ai, merda. Não invento mais nada, né? Não falta mais nada. Olha esse roupão. Isso daqui tem que ficar pendurado na prateleirinha dela. É, olha isso. Isso, amor. Parece um mini kimoninho. Ai, que coisa mais gostosa. Não, é muito lindo. Ai, Jesus. Não, ela tem que ter umas velhinhas pra usar, porque não, é tão pesado. É, fofo demais. Dois aninhos andando pela casa com isso daqui, isso É, eu sim. acho que só com os dois aninhos ela É, vai usar. sim. Mas, gente, por aqui eu vou finalizar esse vlog. Espero que vocês tenham gostado. Meninas, muito obrigada. Jesus. Oxê. Ele não vai largar aquilo ali agora. Ai, Jesus. Não, invento cada coisa Ele não mesmo. vai largar. Gente, muito obrigada por acompanhar, assistir a gente, assistir o vlog. A gente se vê no próximo vlog. Vou descansar agora, que é fascina, né? Me desço cansadinha. Tá um calor, um sol. A gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Meninas, muito obrigada pelo carinho. Deus abençoe vocês. Um beijo enorme. Até amanhã. Tchau!